Só salvinho, família, só salvão. O osso daqui? Eu só sei subir a Vista Chinesa pela minha área, por lá pelo Itanhangá, Morro do Banco, ali por cima lá da Boa Vista. A gente entra até o quarto final de luta, já sai da reportagem e vai pro... Show. Família, só salvão. Ah, tranquilo.
passar pro outro lado, não? Fechado, mano. Nem, irmão, nem passar pro outro lado, lá que desce lá no hotel, depois... Tá todo fechado. Lá embaixo tem até cancela, não tá não. Tem fiscal ali em cima. Já é, valeu, irmãozão. Se não tivesse, não ia. Sabe se a vista chinesa tá aberta? Não, tá fechada. Fechado.